É para filmar aqui. Ficava aqui. Ah, sim. Não, não dá. Cabinha, tu vais falar. Mas é que eu estava te dizendo. Viste, ela passou a mais ficava ali. Não, aí ela passou. Ela ia para a minha toda. Viste, como é que ela é esperta? Pois, deixa o carro. O que é que ela a gente toda? É aquela gente toda e aí a gente estava ali, ficávamos ali fora. Estás a ver a mão? Estás a ver para grupos. Opa! Vou para a praia. Vou para a praia. É graça. É uma praia só para ele. Pode ir para a praia de outra. Tem que ser. Ali ao praia tem praia. Ah, ali tem. Ali também tem praia. Tem que ser no Torel. Não, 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 não,
Agora a gente tá falando. Esse daqui não.